Are you ready? Faltou um detalhe. E aí, pessoal? Tô pronto ou não tô pronto? Hoje é dia de ficar loucão, tio. Só bora, só. Hoje aqui se inicia o dia de St. Patrick's. É o feriado mais principal, né? Principal feriado aqui da Irlanda. Eu tô super animado. E tô prontinho já. Dia de São Patrick. Tá frio lá fora, mas eu vou com uma blusa. Lá fora, acho que com as biritas, eu vou ficar um pouco melhor, tá? Lógico que eu não vou ficar assim o tempo todo, né? Eu vou botar blusa de frio, porque tá muito frio. Demorou? Mas antes eu tenho que fazer as tarefas aqui de casa. Hoje é dia de fazer algumas tarefinhas aqui em casa. Então antes de sair, eu vou fazer as tarefas e vou sair. Então, no decorrer do vídeo, eu vou contar para vocês o que é feriado de St. Patrick's. Você que tá vindo para Irlanda ou já veio para Irlanda, sabe como é que funciona. É o feriado principal da Irlanda. Então você pode beber na rua, pode chapar o coco. E é isso que nós vamos fazer hoje. Ah, mano, tudo animado. Então, bora lá. Ó, tenho que mostrar uma coisa para vocês. Deixa eu pegar aqui já. Viscão, moleque. Ó, o viscão tradicional irlandês. Aqui, tá bem geladinho. Eu comprei seis desse. São energéticos. Eu paguei incríveis 75 centavos em cada um. 75 centavos. Então vocês podem ver que coisa aqui é barata demais. Então é isso. Espero que vocês aproveitem o vlog. Hoje é mais um vlogzinho, né? Pra falar sobre feriado, sobre o que nós comemoramos aqui na Irlanda, aqui em Dublin especificamente, beleza? Tamo junto e segue comigo. Bom, galera, eu esqueci que minha irmã. Calma, deixa eu fechar a porta aqui. Esqueci que minha irmã, quando eu vim pra cá, ela me deu uma blusa de frio, mano. Se liga, essa aqui é a blusa de frio. E ela é verde. Então, como tá um pouco frio, eu vou com ela. Mas esse é o look, mano. Lookzinho. Lookzinho. Deixa eu botar aqui. Lookzinho pra St. Patrick's. Aqui. Pá. Essa luz tá atrapalhando, né, velho? Deixa eu pegar. Calma aí. Lookzinho pra St. Patrick's. Olha as meias. Olha as meias. Calma aí. Pá. Pai tá chato. Então bora, São Pedro que começou, mano. Loucura. Agora eu vou comer arrozinho com carne moída. Porque daqui a pouco, mano, tem que se alimentar, rapaziada. Porque eu não sei o que vai acontecer daqui a pouco. Então tem que comer. Vou comer aqui rapidão pra depois sair. Porque meu amigo já me chamou que já. Eu tenho que chegar daqui a pouco lá. Porque, mano, nesses momentos. A rua deve estar cheia, lotada, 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 lotada. Então, só bora, só bora. Vou comer rapidão. Só bora. Mano, tá frio pra cacete aqui. Não tá tão frio, né? Mas só frio. Hoje vai ser insano, porque o tempo tá fechado, não tem previsão do tempo pra abrir. Então, galera, vai ser um friozinho. Ainda bem que eu vim com blusa de frio. Tô de bermuda. Nesse frio. Seja o que Deus quiser. Seja o que Deus quiser. Mas são péticos, né? Hoje dá. Hoje vale. Pelo menos ficou uma touquinha. Parte de cima tá bem agasalhada. Gente, seguinte, vamos lá. São péticos é o feriado mais importante aqui da Irlanda. E eu vou ler um pouco pra vocês sobre o São péticos. Tá? Eu não sei muito. Feriado, assim, entendeu? We have four million barrels.
Lotado aqui já, São Patrick's. Brabo, vai ser no Rio ali, galera. No Rio ali, ó. Ali um brasileiro ali perto. Bom, eu tô aqui faz uns 10 minutos já, meu amigo sumiu. Ele não tá aqui. Aí eu liguei pra uma amiga minha. Vamos ver se ela, quando ela chegar, ele vai tá aqui, né? Esperar. Tá frio hoje. Aí, galera, todas as lojas fechadas. Nada abre aqui. Alguns restaurantes abrem, mas só isso. Mas a maioria das lojas são fechadas aqui, tá bom? Aí, ó, viadinho aí, ó. Viadinho me atendeu. Bora. Só bora. Hoje o intuito é ficar crazy. Ficar bem crazy, mano. Bem crazy. Quem combinou com o seu pé que estava também? Pelas vizinhas. There was old Mickey Coote, who played hard on his flute when the ladies lined up for a set. He was tooting with skill for each sparkling quadrille, and the dancers were fluter than that. With his smart, witty talk, he's... O que você tomou, São Patrick? Você tomou vitamina. Olha só, parece, mano. Não fiquei loucão, não. Você fiquei loucão, ó, vou processar a empresa, porque era pra ser vitamina aqui, né, mano? Botaram alto nessa porra. Olha os caras compram uísque. Comprou energético. Irlandês aí, ó, irlandês, Irish. Original. Original, é Irish. Põe no copo de treinar e põe no copo de vitamina. Perguntar aí pra nós, o que, que você pensou tomar hoje? Foi vitamina, beleza? Vitamininha aqui básica com muitas vitaminas, bebê. Olha os caras, os caras fazem, mano. Pega o uísque original, um pouquinho de teleira e põe a garrafinha aqui. Meu Deus do céu, mano. É loucura demais. São Patrick's Day. Acabamos de chegar, guys. Lotado! Lotado! Tá todo mundo meio legal já, mano. Eita! Vou postar. He's Indian. Não, que delícia! For Scotland! Oh, Jesus! Oh, Claire! What? For Scotland! Cadê a bandeira do Brasil, porra? Me conheço, I don't know. Ah! Ah! Aqui!
aí, molequinho! Dá tchau! Hey! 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 H
caras aqui, mano. Você não gosta de corte? Assim, é assim. Cadê a bandeira do Brasil, porra? Nós somos maiores aqui, caralho. É o seguinte, aqui hoje tá crazy. Só gente louca, mano. A Irlanda hoje virou loucura. Olha isso aqui. Lotado. Eu tô um pouco mais ou menos são. Mas olha isso aqui. This is St. Patrick's Day. Bora, cara! Aí! E aí, Jean? Second part. Let's second go, part. Baby. Come on, guys. Come on for second part. É, mano, que loucura, cara. Que loucura. O Patrick é uma loucura, mano. É hora de escutar áudio agora? É, pô. Que começa?
Eu começo. Vou gravar. Vou começar o papadinho. Alguém tem azeite? Eu tenho. Só uma que cai. É difícil, cara. Que presente. Ah. Vai tomar mal! Mano, pegar as unhas e fazer essa garrafa aqui, ó. Cabe aqui, ó. Vai embora, vai embora. E vai, e vai. Boa, e vai. Na verdade, puta.